Olá, resolvi compartilhar esta oração de hoje, que é uma oração de proteção pessoal, para te trazer conforto espiritual, segurança, bem-estar em sua jornada, no seu lar e com os inúmeros problemas que podem ocorrer em nossas vidas, seja no campo pessoal, família, amigos, colegas de trabalho ou mesmo contra inimigos ou contra o mal. É muito importante que possamos ter proteção e assim termos não só segurança, mas paz, tranquilidade em nosso cotidiano. Portanto, ore com muita fé esta oração de hoje e também compartilhe, divulgue. Com certeza você estará fazendo a diferença na vida de muitas pessoas. Ore comigo com muita fé. Senhor Jesus, em teu nome e com o poder de teu sangue precioso, selamos toda pessoa, feitos e acontecimentos através dos quais o inimigo nos queira fazer mal. Com o poder do sangue de Jesus, selamos toda a potestade destruidora no ar, na terra, na água, no fogo, debaixo da terra, as forças satânicas da natureza, nos abismos do inferno e no mundo no qual nós vivemos hoje. Com o poder do sangue de Jesus, rompemos toda interferência e ação do maligno. Pedimos-te, Jesus, que envies aos nossos lares e lugares de trabalho a Santíssima Virgem, acompanhada de São Miguel, São Rafael e São Gabriel e toda a sua corte de santos anjos. Com o poder do sangue de Jesus, selamos nossa casa, todos os que nela habitam, as pessoas que o Senhor enviará a ela, assim como os alimentos e os bens que vós generosamente nos enviais para nosso sustento. Com o poder do sangue de Jesus, selamos terra, portas, janelas, objetos, paredes e pisos, o ar que respiramos e com fé colocamos um círculo de seu sangue ao redor de toda a nossa família. Com o poder do sangue de Jesus, selamos os lugares onde vamos estar neste dia e as pessoas, empresas ou instituições com quem vamos tratar. Com o poder do sangue de Jesus, selamos nosso trabalho material e espiritual, os negócios de toda nossa família, os veículos, os ares, as vias e qualquer meio de transporte que haveremos de utilizar. Com teu sangue precioso, selamos os atos, as mentes e os corações de todos os habitantes e dirigentes de nossa pátria, a fim de que tua paz e teu coração reinem. Agradecemos-te, Senhor, por teu sangue e por tua vida. Damos graças a eles por termos sido salvos e sermos preservados de todo o mal. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça que o seu like, o joinha no vídeo de hoje é muito importante. Compartilhe, comente, divulgue. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço e que o Senhor sempre te proteja, sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.